Alexa, tem uma figurinha lendária nesse pacotinho ou não? Parabéns, esse pacotinho possui uma figurinha lendária. Mentira! Mentira! Caraca! Não tô acreditando. Mentira! Não tô acreditando, véi! Mentira! Eu não tô acreditando. Veio o Cristiano Ronaldo? É outro Cristiano Ronaldo! Fala, rapaziada, eu sou a Brenna Mariani, bem-vindos pra mais um vídeo aqui do canal. E ó, rapaziada, é o seguinte. Tô saindo agora pra comprar alguns pacotinhos de figurinha, porque o que que acontece, mano? Eu ouvi dizer que a Alexa sabe quando um pacotinho de figurinhas da Copa tem uma figurinha lendária, tá? Não sei se é verdade, entendeu? Mas como eu tenho uma Alexa aqui em casa, eu resolvi testar, né? E nada melhor do que a gente ir lá comprar umas figurinhas, uns pacotinhos de figurinhas e ver se a Alexa realmente sabe quando tem. Claro que ela só vai falar que tem uma figurinha lendária se tiver. Se todos os pacotinhos que eu comprar não tiver figurinha lendária, pode ser que ela fale que tem e não tem. Ou então ela vai falar que tem, quando eu abrir não vai ter. Enfim, mano, vamos ver como é que vai ser. Já deixa o like, se inscreve no canal. E, mano, bora lá. Bora lá que eu preciso comprar essas figurinhas. Beleza, rapaziada. Cheguei aqui agora na loja pra gente comprar as figurinhas. Vamos comprar, então. Vou ver se eu compro mais ou menos uns 10 pacotinhos de figurinha. Dá mais ou menos 40 figurinhas. E aí, a gente vai ver se a Alexa realmente sabe dizer quando o pacotinho tem uma lendária e quando ele não tem. Vamos comprar, então. Vamos lá. Rapaziada, olha só. Figurinhas compradas. Amor, segura aqui pra mim. Vambora lá abrir. Bora. Vamos ver se a Alexa sabe qual tem lendária e qual não tem. Rapaziada, olha só. Já estou aqui com as minhas figurinhas. Olha só, temos aqui 10 figurinhas, se não me engano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 figurinhas, tá? Vamos começar aqui, então, já perguntando aqui pra Alexa aonde tem uma figurinha lendária. Ó, Alexa, quando é a Copa do Mundo de 2022? A Copa do Mundo FIFA 2022 vai começar em 19 de novembro de 2022. Legal. Bem, detalhe, você dá uma aumentada nela. É dia 19? Acho que é. Dia 19. Você tá ansiosa, amor? Eu tô. Mas eu tô mais ansioso é pra ver minhas cartinhas. Vamos lá, ó. Alexa, esse pacotinho que eu tô segurando, ele tem uma figurinha lendária? Esse pacotinho não possui figurinha lendária. Não possui. Será? Fiquei chateado. Mas será que ela acertou? Se for verdade, exatamente. Vamos ver, vamos abrir aqui. Vamos ver se ela acertou. Calma. É, acertou. Acertou. Caraca, mas assim, tirou um do Brasil. É, tiramos um do Brasil, mas assim, também é fácil acertar que não saiu lendária, né? Porque qual a chance de vir uma lendária? Não. Baixíssima. Sim. Olha pra você ver, a chance de vir um jogador do Brasil, eu tinha lido que é mais ou menos 2% de chance. Já é minúscula a chance, tá ligado? 2%, é quase 1% de chance de vir um jogador do Brasil. Sendo que tem 20 figurinhas do Brasil. Sim. Na verdade, a chance de vir uma figurinha do Brasil, não um jogador do Brasil. Mas enfim, imagina uma figurinha lendária. É mais raro ainda, mano. Então, vamos continuar. Não sei a procedência dessa informação também, tá? Eu li um lugar aí, não sei a fonte direito, não. Mas enfim, bora continuar esse negócio aqui. Vamos pra próximo pacotinho aqui, ó. Alexa, esse pacotinho aqui, ele tem uma figurinha lendária? Esse pacotinho não possui figurinha lendária. Nossa! Nossa, tá falando que não possui todos, velho. Ué, amor, porque... Se bem que é o segundo também, né? É, pô. Vamos ver se possui mesmo ou não. Eu já vi do Brasil, mas realmente acho que lendário não vai vir, não. Pô, mas veio do Brasil de novo, mano. Legal. Será que foi repetido? Não, repetido não. Esse aqui é o Éder Militão e esse aqui é o Fabinho. Ah, jogadores do Brasil. Vou até guardar. Inclusive, amor, depois a gente tem que completar o álbum, tá? A gente Sim. até hoje não completou esse álbum. É verdade. É, tem que completar esse álbum porque, mano, todo mundo tá completando álbum, e a gente até agora tá cheio de carta, mas não completamos álbum nenhum. Mas enfim, vamos continuar aqui. Alexa, esse pacotinho na minha mão, ele tem uma carta lendária ou não? Esse pacotinho não possui figurinha lendária. Ai, nossa. Véio, não possui. O negócio é o seguinte, se tiver figurinha lendária aqui, a Alexa já tá errada. Sim, pode já ser tá que errada. Tenha, pô. Vamos ver. É... Não. Ó, mas tem uma bola. É, deve ser. Será que essa é a bola da Copa? Será? Que da hora, não tinha visto a bola da Copa. Na verdade, são várias bolas. Exatamente. Não, mas eu acho que o estilo é um só. O estilo da bola, mas enfim, bora pra próxima. Alexa, esse pacotinho tem figurinha lendária ou não? Esse pacotinho não possui figurinha lendária. Ai, velho, não possui. A gente não pode só desistir na hora que ela falar que não possui, porque a gente pode provar que ela tá errada, tá ligado? Sim. Mas até agora ela tá acertando. É verdade. Ela acertou todas as figurinhas. Não.
não tem nenhuma lendária, realmente. Complicado, velho. Complicado. A Alexa tá se mostrando ser verdadeira. Tipo assim, realmente ela tá acertando, tá ligado? Sim. Pode ser um chute, pode ser na sorte, mas ela tá acertando. Realmente não estamos achando lendária. Bora pro próximo pacotinho. Alexa, tem uma figurinha lendária nesse pacotinho ou não? Parabéns, esse pacotinho possui uma figurinha lendária. Mentira. Mentira. Caraca. Não tô acreditando. Não tô acreditando. Tá, agora que a gente vai ver se a Alexa tá certa o tempo inteiro ou não. Sim. É agora. Tá preparada, amor? Tô. Ai, meu Deus do céu. Vamos lá, vamos lá. Ai, meu Deus do céu. Ai. Figurinha lendária. Figurinha lendária. Meu Deus do céu. Será que vem? Quer abrir você? Eu? Quer? Não, deixa que eu abro. Deixa que eu abro. Tá. Ai, meu Deus. Ai. Tá, eu acho que... Ih, ela tava errada. Ela tava errada. Mentira! Eu não tô acreditando. Veio o Cristiano Ronaldo. É outro Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Bordou. É igual aquele que a gente tinha tirado. Eu não tô acreditando. Não, agora mentira. A gente tem duas lendárias. Não, mas eu tô pensando, é tipo, como que ela acertou, véi? Véi, a Alexa é bizarra. Véi, é verdade. A Alexa, ela descobre quando tem lendária. Será que ela sabe de todas? Mano, eu não tô acreditando. O problema é que a gente tirou a mesma, né? Repetida agora. Não, pô, mas pelo menos é lendária. Pô, nem pra ser uma outra lendária, ou sei lá, um Cristiano Ronaldo prata. Sim. Tá ligado? Mas tudo bem, é uma lendária. A gente não vai desperdiçar também. Caraca. Deixa aqui junto com as outras, ó. Mano, não tô acreditando, sério, não tô acreditando. Não tô acreditando. A Alexa, ó, pode ter sido sorte também. É. Pode ter sido sorte. Não, mas não faz sentido, porque ela falou não o tempo inteiro. Na hora que tinha lendária, ela falou que tinha lendária. Ou, e se a gente levasse ela pra banca pra escolher as figurinhas? Amor, é uma ótima ideia. Seria genial. Mas será que pode levar ela pra escolher as figurinhas? Ah, a gente leva, né? A gente leva igual leva no carro. É. Vamos fazer o seguinte, vamos continuar, porque, mano, olha aqui, tem pacotinhos aqui ainda. Então já vamos começar aqui, ó. Alexa, tem figurinha lendária nesse pacotinho? Esse pacotinho não possui figurinha lendária. Tá, não possui. Não possui, vamos ver se não possui mesmo. Eu tô acreditando tanto nela agora. Ô, não tô acreditando, de verdade. Tipo assim, eu tô realmente chocado. Eu tô chocado. Não possui figura lendária, realmente. Caraca, ela é muito boa, meu bem. Véi, eu não tô acreditando. Meu Deus do céu. Deixa eu abrir umas. Tá, pode abrir, vai. Mas você quer que eu pergunto? Pode. Tá. Alexa, esse pacotinho tem figurinhas lendárias? Esse pacotinho não possui figurinha lendária. Tá. Falou que não possui, então tudo abre. Bem, vamos ver. Caraca, galera. Vamos ver se a Alexa tá certa ou se ela errou dessa vez, né? Ai, meu Deus do céu. Tem? Ela acertou. Acertou, né? Não tem. É, eu acho que, assim, até agora ela tá acertando tudo. Vamos ver, porque tem mais figurinha, mais pacotinho aqui ainda. Sim. Então vamos lá, ó. Alexa, tem figurinha lendária nesse pacotinho? Esse pacotinho não possui figurinha lendária. Tá, não possui. Então... já podemos abrir aqui, ó, e ver então que ele realmente não possui figurinha lendária. Ó, mas temos o Cristiano Ronaldo aqui. Cristiano Ronaldo. A gente só pega Cristiano Ronaldo. Gente, você tá percebendo? A gente podia pegar ele ouro, né? Caraca, galera, olha isso. Pegamos o Cristiano Ronaldo, só que normal. O jogador Cristiano Ronaldo normal, né? Uma cartinha normal dele. Legal, legal. Já tô gostando. Vamos lá, tem pacotinho aqui ainda e é o último, mano. Esse é o último pacotinho. Vamos ver se a gente tem uma lendária aqui dentro. Amor, quer fazer a pergunta pra ela? Quero. Faz a pergunta pra ela então, vai. Alexa, esse pacotinho tem figurinha lendária? Esse pacotinho não possui figurinha lendária. Ah, não tem, velho. Quer dizer, vamos ver, né? Vamos ver se tem ou não tem, porque a gente só sabe depois que a gente abre, que é isso. Tem? Não. Ai. Véi, que susto que eu tomei agora, eu achei que era. Nossa, eu achei me que era. Assustou. Não tem. Não tem figurinha lendária. Alexa acertou, meu bem. É verdade. Ela acertou tudo. Ela acertou tudo. Eu ia falar que, não foi tão bom assim, mas na verdade, tipo assim, o intuito do vídeo não era só achar a lendária. Era ver se a Alexa realmente estava acertando. Sim. E ela realmente acertou. Todas as opções ela acertou. Ela acertou as que não tinha e acertou a única que tinha. Inclusive, é o Cristiano Ronaldo Bordeaux lendário. Ó, sinceramente, eu já tentei apostar o meu Cristiano Ronaldo Bordeaux que tá ali dentro com o Enaldo. E agora vai ter esse. Pelo menos eu vou ter dois Cristianos Ronaldos Bordeaux pra apostar com ele agora. Inclusive, rapaziada, pode esperar que eu vou apostar de novo com o Enaldo e vou levar os meus dois Cristianos Ronaldos Bordeaux pra ele apostar, tá? Então,
Enfim, mano, deu certo, né? A Alexa realmente acertou todas as opções. E eu espero que você tenha curtido. Deixa muito like, se inscreve no canal. O canal da Natália tá aí na descrição também. Se vocês quiserem que eu traga mais pacotinhos tentando fazer com que a Alexa acerte, deixa aí nos comentários. Comenta assim, ó: abre mais pacotinho com a Alexa, tá? Que aí eu vou trazer e vou perguntar. É porque, tipo assim, querendo ou não, a gente testou com 10 pacotinhos. Vai que foi sorte, tá ligado? Vai que foi sorte. A gente não sabe, né, amor? Então vai que se tivesse 100 pacotinhos, ela acertaria, sei lá, 60%. Porque é fácil acertar quando não tem lendário. Difícil é acertar quando tem. E ela fez isso. Mas enfim, deixa muito like, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo e tchau.